Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como está? Tudo bem, graças a Deus. Hoje pessoal, vou fazer comida lá no fogão a lenha, né? Vou cozinhar o feijão que a gente já cozinha aqui para passar a semana inteira. Daí eu pego, coloco no tapoezinho, né? E põe no congelador. Aí quando vai fazer, né, meio dia assim, aí é só preparar, colocar os temperinhos, né? E pro feijão ficar pronto. Então, gente, o almoço hoje vai ser lá, né? Vai ser um almoço simples, né? E é isso aí, gente. Quero que vocês acompanhem o vídeo. Já quero agradecer a todos que estão chegando, né? Um beijo, ó. Um beijo para todo mundo, né? É, os amigos novos aí que tá chegando e os que estão também. Aquele abraço para todos, gente. E muito obrigado mesmo por estar aí comentando no vídeo. Ah, gente, deixa aí o like. Não esqueça assim que clicar no vídeo para assistir. Já deixa aí o like, porque tem muita gente esquecendo. Assiste o vídeo e esquece aí do like. O like é muito importante, né? Pro canal. Então é isso aí, pessoal. Acompanha aí o vídeo. E vou mostrando para vocês o que eu vou estar fazendo. Tá? Olha. Beijão para todo mundo e bora lá pro vídeo, gente. Olha, aqui já tá o feijão, já deixei de molho ele, já lavei, né, porque eu sempre deixo o feijão de molho. O feijão aqui foi o que a gente plantou o ano passado, então ainda tem dele e vai dar para chegar até o inverno, então eu já tô cozinhando dele, gente. E bora lá pro vídeo. Olha, pessoal, vou estar fazendo também hoje, eu vou fazer bucho, né? Tem bucho, tem aqui um pedaço de bofe. Esse aqui eu não sei não o que é isso, gente. Mas é dos fatos também, é que tem tripa. Aí eu vou estar fazendo lá no fogão, né? Vou... Olha, gente, tô cortando aqui, ó. Vou cortar. Pra botar pra escaldar, a água já tá ali, ó, no fogo. Pra esquentar. Isso aqui é bom assado, né, amiga? É delícia. Assado na brasa. Gosto de sal e pimenta. É, é. O bofe também é bom assado. Cozinhar na panela de pressão. É rápido, né? Ai, filha, se cozinhar na panela, não cozinha tão cedo. Demora demais se cozinhar sem ter na pressão. Não vou botar muita tripa não, tripa é muito gordo, tripa é bom assado. Tripa. A Chita tá lavando o caricado. Não vou botar tripa não, porque o pau fica ruim do estômago. Vou assar na brasa pra ele. Tá mesmo pra esse. Não vai ser trote. Eu ia botar no feijão, mas o Miguel não gosta. É, no, o bucho. Eu ia botar no feijão, mas o Miguel não gosta não. Não gosto de nada do mel. Ah, se botar ele engulha. Vai no Twitch. Agora ó, você vai ficar famoso. Você vai ficar famoso. No YouTube. Você vai tu vai passar na televisão, no YouTube. O quê? Pessoal dos Estados Unidos, acessa isso aqui todo mundo. Vai. Comenta tudo. Povo lá dos Estados Unidos. Do Rio de Janeiro, de tudo quanto é canto. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Olha lá. Tá perguntando já. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Tá ali, mamãe.
Cadê a mamãe? Ele tá ali, mamãe. Ah, meu Deus, quem me der até o meu saláriozinho aqui? Para mim não. Bora aqui, vai virar, amor. Pra eu não deixar meu neto me sair daqui de perto. Se eu tivesse um salário, ele não ia embora mais nada. Passar pelo médico que ele se aposentou para ver se ele arruma aí um afastamento para ele. Epa, olha, essa aí já tá aí. Ele estava pegando, essa aí já tá para derrubar ele. Melhor tirar daí. Aí dá o Lolo e o Miguel. Vou guardar ele em outro canto. Olha aí, pronto. E cai assim uma panela dessa, olha. Você sabe o que ela estava fazendo ontem, essa aí? Tentando abrir a tampa da cacimba. Pegou no dia o negócio para puxar, viu, gritou. Olha, Miguel. Quer sentar. E aí, amor, que foi? Chega pro Nossa Senhora Macondo de Rio. Vai cair pra lá, viu? Água e velho não cai aí. É, o caba vai caindo. Se não se quebrar chegando embaixo, nem desmaiar, ainda olha, escapa. Agora velho, criança não. Escapa se pega em aguda. Criança não. Quase morre naquela piscina. Eita. Hoje tá animado, gente, aqui, viu? Ai, aqui tá vendo? Tem bastante gente hoje, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó, pra vocês, ó. Tem um monte de gente aqui, ó. Tem dois meninos que não gritam, mas agora eles estão de férias. Olha. Olha a cozinha animada. Faltou o milho pra assar, porque daqui a pouco vai ter... Vai ter tripa assada. Olha. Pato cozido. Olha, chegou até o caô aqui. Feijão, arroz. Pensei que era feijão assado também. E a mamãe? Tá atrasando. Olha a mamãe ali. Olha a mamãe. Eu disse, por que não tira esse manga pra ele ali? Olha que é manga. Disse, não. Chegou a mamãe. Chegou a mamãe. Acabou o manga aqui também. Ainda tem. Cadê a mamãe? Chegou a mamãe, dá ali. Olha, dói, ele não fala no pai dele de jeito nenhum. Não sei do que. Essa semana ele falou. É, mas de vez em quando. Ele pegou o celular, botou no ouvido e ficou. Pô, sei o que, papai? Sei o que, papai? Com quem tá contando. Antes ele não falava na mãe, essa semana ele falou. Ele só vê ele no celular e mas já sabe. Mas ele sempre dá. Fala. Ele sempre, quando ele vê o pai dele. É o que dói? Tá ligando, né? É. Direto. Bota o negócio da bomba e arrocha o nó com diretora. Olha, pessoal, já passei aqui, ó, detergente no fundo da panela, né? Que é pra ficar mais fácil de lavar quando termina de cozinhar. Aí aqui já tá o bucho, ó, já botei pra escaldar, ó. Eu vou estar colocando aqui, ó, dentro da panela. Daí, gente, eu vou estar cozinhando ali também, no fogão de lenha. Então a gente cozinha, né? Que é para dar uma economizada aí no gás, porque o gás está muito caro, pessoal. R$200. Aqui está R$95 o botijão de gás. Tem uns lugares que é mais de 200, né, Tia? Acho que está quase 200, lá para a banda do Mato Grosso. Uhum. Olha, gente, já coloquei aqui, ó. Agora eu vou estar colocando aqui, ó, tomate, pimentão, cebola. Ó, vou colocar um pouco agora. Colocar metade. Ô, Cauã. Senhora. Vai lá na roça, fala pro Paulo trazer salsinha. Salsinha. Salsinha e coentro, viu? Normal, médio, normal, mais ou menos. Eita, pega lá o tempero e o colorau. Esqueci de trazer pra cá. Olha, vou misturar aqui, gente. Eu vou colocar o tempero e o colorau. Deixa eu já colocar aqui, ó. Ah, pega o sal também. Esqueci. O que mais? Demais.
tempero. Colorau e o sal. Ela foi pegar o sal pra mim. Vovó! Oi! Vovó! Oi! Ajuda, pai! Dá pra vovó! Leva lá pra vovó! Traz o sal pra vovó! Ixi, Maria! Leva lá pra vovó, né? Dá o sal pra vovó! Leva lá pra vovó! Dá o sal! Obrigado, viu? Agora eu vou colocar um pouco de água. Olha, pessoal, o marido fez aqui na casinha do fogão de lenha, olha como ficou bom. Aí ele colocou, murou assim, ó, ao redor de tijolinho, de, quer dizer, de bloco, né? Olha, ficou da hora, gente. Agora só falta botar uma cerâmica aqui, ó, no fogão, pra ficar mais bonito, né? E vai ficar da hora. Olha, aqui tá o garanhão, ó, que canta muito, esse menino lindo, esse menino lindo. Olha, gente, o cantor é esse aí, ó. Olha, que bicho lindo. Olha, ficou da hora a casa do fogão. Ó. Olha, pessoal, o feijão já tá bom, ó. Já vou pôr nos potes, né, pra tá guardando. Bota no prato. E o resto que vai ficar aqui eu já vou preparar. Olha, pessoal, agora eu vou estar fazendo aqui o arroz, ó. Tô botando detergente aqui, ó, no fundo da panela, né? Pra colocar aqui. Ó, cadê a água, hein? Mas tá cheio. Vixe. A bombinha tá tentando puxar. Tá, eu vou me amar aqui. Essa daí chega mais daqui. Deixa essa aqui aberta pra ver se chega. É que ela tá enchendo lá, piscando pra lá. Vou colocar aqui o alho picado, gente, olha. Rapidinho esquenta, o fogo dele é muito quente. O arroz já tá aqui lavadinho, ó, escorrido. Vou colocar aqui. Dá aqui uma fritada, ó, no arroz. O feijão já tá pronto. Já tá pronto aqui o feijão.
Pode jogar fora. Mas nesse tempo aí, mas nesse tempo agora, mãe, é tudo um jeito, um dia só. Olha, pessoal, o bucho tá quase pronto, ó. Deixa eu usar aqui para vocês verem. Ó. Ó. Já vou deixar cozinhar mais um pouco. Colocar aqui mais um pouquinho de água. Tá água normal, né, aqui? Tá, da caixa. Da caixa aqui. Daí, gente, já vou lavando aqui essas louças, né? Porque eu não gosto assim de ir sujando a louça e ir juntando, né? É ir sujando e lavando para não juntar muito. Aí eu já lavo logo. Pessoal, agora o marido tá ali, ó, assando o fato, ó, bucho, tripa, na brasa, é uma delícia. Tiquinha do boi. Olha, o arroz está pronto, o bucho tá pronto aqui, ó, também. Ó, gente, tá cozinhadinho. E ali tá o feijão, ó, as tripas assando. Olha aí, gente, o pessoal já estão se servindo aí, ó. Bom demais, ó, uma delícia, um cheiro aqui. O cheiro da tripa tá uma delícia. Se você sentisse aí, você ia gostar também. Fumaça bem na cara. Tem a fumaça na cara, mas como diz a... O cara bem. Fala, minha filha. Babá? Oi. A Tita. É. A Tita vai tirar agora o bucho cozido, ó. Tá ali. Tá uma delícia. Uma verdadeira delícia, não é? Tá uma verdadeira maravilha aí. Uma verdadeira delícia. Olha aqui, mostra aqui o prato. Olha aí, gente. Tá vendo? Ficou bem cozidinho, ó.
Feijão na lenha. Bora almoçar? Não. Ai, ai. E eu vou já tirar o meu prato também. Tirar minha comida. Eu vou esperar abrir. O almoço hoje vai ser especial. Vai ser almoço feito no fogão a lenha. E fora de casa. Eita. Tá boa a comida, hein? Pegar a farinha. Passa uma água ali. Tá bom, hein? Feijão tá com gostinho de fogo de lenha. Pega a farinha. Olha, gente, meu prato já tá feito. Comida tá diferente, bem diferente mesmo, gostosa mesmo, com gosto de comida de lenha mesmo. Isso aqui, gente, nos outros estados, que nem no Maranhão, Piauí, o pessoal chama... Panelada. Panelada. É. Aqui a gente chama fato. Mas lá é buchada. Panelada. Agora é esperar a tripa aqui assar, ó. Pra comer também. Tá, não, já tá aí queimando. Ó. Ovo tá aqui, ó. Agora vou colocar um pouco de farinha, ó. E chamar pra dentro. Manda pra dentro. Então, pessoal, esse aí foi o vídeo de hoje, né? Quem gostou aí, ó, deixa aí aquele like pra tá ajudando aqui a Lagoana. E um beijo no coração de todos vocês. Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até outro dia. Se Deus não permitir. Se vocês quiserem, façam na sua casa, que é uma delícia. É comida de pobre, gente, mas é com prazer, viu? Deus abençoe a todos.